Mata, mata em equipe. Vocês têm autorização para atacar. Espectre apagado. Cadáver novo. Baixa de nona. Baixa do matador. Seraph morta em ação. Baixa de matador. Nano em chamas ao máximo. Seraph morta em ação. Vante pronto para despacho. Pacote de ajuda aguardando ordens. Perímetro estabelecido a 10 mil pés AGL. Executora abatida. Atendido Vante em 50%. Pacote de ajuda abatida. Cerberus em espera. Valeu pelo serviço. Inimigo abatido. Hellstorm inimigo a caminho. Comando, enviar cerca. Vante inimigo avistado. Aviso. VXCV inimigo avistado. Aviso. Pacote de ajuda inimigo no ar. Suprimentos entregues. Abandonando a O. Cerberus eficiente. Os sensores de virada estão captando o objetivo. Aviso. Transporte de restos inimigos na sua AO. Bateria do VAR. Vante inimigo acima. Executora abatida. Valeu pelo serviço. Vante partindo da AO. Cerberus sendo atacado. Cerberus estourando alvos. Cerberus desativado. Vx
Sete inimigo avistado. Ela está morta. Vante em espera. Spectre apagado. Pacote de ajuda em espera. Perímetro estabelecido a 10 mil pés AGL. Estação. Combustível do Vante verificado. Spectre morto em ação. Comando, pacote de ajuda ao meu sinal. Pedido de Vante prioritário recebido. Redirecionando. Suprimentos entregues. Abandonando a O. Rolling Thunder pronto para envio. Nômade pedindo um Rolling Thunder. Vante inimigo acima. Inimigo morto. Hellstorm inimigo acima. Hora de emboscar. Muita coisa depende disso. Dedicação. Ameaça neutralizada. Mate. Outra vitória para o acordo. Retornando. Não encontrarão cadáveres. Mate. Vou acabar com vocês, mesmo que tenham sorte.